Took my whole life just to feel that. Now all this feeling's never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the hearts beating, and even far, this is my home. Acho que posso contar um segredo para todos. Em 2004, quando começamos a ficar, eu me apaixonei por você e a pedi em namoro. Mas você me disse que não poderia namorar, pois seu pai só permitiria depois que entrasse na faculdade. O amor é acordar com motivação para viver. Você, Fernanda, é a minha motivação. Ou melhor, é o motivo que me faz querer viver. Eu fui abençoado por ter encontrado o amor da minha vida na minha própria vida. Te amo para sempre, do seu sempre carinhoso, Henrico. Amanhã, 25 de junho, completam 13 anos desde a primeira vez em que te disse sim. Foi nesse dia que te escrevi uma cartinha dizendo que aceitava ser sua namorada. Lembro-me do quanto meu coração bateu forte naquele dia. Desde então, vivemos de tudo um pouco. Dias muito felizes e outros nem tanto. Houveram momentos em que acreditei que o fim havia chegado. Mas o destino mais uma vez nos provou que o amor é um ser teimoso. Que quando ele quer, ele fica. E graças a Deus o nosso ficou. E com a graça dele estaremos sempre juntos. Te amo hoje e sempre, com todo o amor que existe no meu coração. E estarei sempre do seu lado. We'll be right back.